Uma das principais dúvidas na hora de fazer uma instalação ou um projeto de um sistema de energia solar fotovoltaico on grid é a escolha do inversor. Qual inversor devo escolher? Qual marca? Existem várias no mercado. Qual tecnologia é melhor? Microinversores ou inversores tipo string? Então fique ligado nesse vídeo que eu vou te mostrar passo a passo qual inversor você deve escolher de acordo com a sua necessidade. Então, aproveita, já se inscreva no canal, deixa uma curtida aí e vamos embora pro vídeo. Bom, pessoal, meu nome é Edgar e aqui mais um vídeo do canal Manual da Energia Solar. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês todas as características, as principais características dos inversores solares, né? Os principais tipos, né? São os microinversores e os inversores convencionais, ou inversores do tipo string. Eu vou trazer aqui as diferenças para vocês e qual vocês vão querer escolher. Bom, para começar aqui, né, eu trouxe, né, algumas características, né, de cada um dos tipos de inversores, tá? Os principais, como eu disse, né, são o inversor convencional, que é aquele inversor maior, grande, tá? Que geralmente fica localizado ou dentro de uma localidade, né, ou uma subestação, depende do seu tipo de projeto. Tá? E os microinversores, que são aqueles inversores que ficam localizados normalmente debaixo dos painéis fotovoltaicos, seja eles instalados em telhados, né, ou no solo, em estruturas específicas. Tá? Vou começar aqui pelos inversores convencionais. Tá? Qual é a vantagem, né? Quais as características dos inversores convencionais? Tá? Primeiro, seu tipo de ligação. Tá? A ligação que é feita nos inversores convencionais, ela é feita uma ligação em série, né, através de strings. Né? Que são essas strings? São conjuntos de painéis. Né? Por exemplo, você tem um sistema com 20 painéis, tá? E você vai dividir esses painéis em duas strings, já que o seu inversor ele possui duas strings. Então você coloca duas strings de 10 painéis. O próximo tópico aqui, tá, são as MPPTs. Tá? Você tem que olhar muito bem antes do inversor convencional se ele possui ou não MPPTs. O que que é MPPT? Tá? MPPT é uma sigla em inglês que significa Maximum Power Point Tracking. O que que é isso? Se eu, traduzindo, né? Seria um ponto máximo de rastreamento, tá? Isso seria isso é uma tecnologia que faz com que os inversores, né, olhem, né, de maneira para cada string de forma que eles consigam extrair o máximo valor de potência desse painel, tá joia? E normalmente, tá? Quanto mais strings, quanto mais MPPTs um inversor possui, normalmente maior o custo desse inversor. Normalmente, inversores com potência maior possuem um maior número de MPPTs do que inversores de baixa potência. Tá? Então, se um inversor, né, que possui um MPPT, por exemplo, e possui duas strings, tá? Então essas duas strings você liga ela direto a esse MPPT. Então não tem segredo. Mas caso esse inversor possui duas strings, e você tem o mesmo número de painéis, como eu disse anteriormente, de 20 painéis, então você pode ligar essas duas strings, uma string em um MPPT e a outra string na outra MPPT. E qual que é a principal vantagem disso? É que você consegue trabalhar individualmente por string. Tá? Uma string, caso venha fazer sombra nela, nessa string, você vai ter um valor diferente, né? Um valor reduzido comparado a outra string. Já se as duas strings estivessem ligadas na mesma MPPT, tá, ela sofreria um impacto maior. Outra característica aqui do inversor convencional é o modo de instalação dos painéis. Os painéis, eles devem estar na mesma direção, mesma inclinação e devem possuir o mesmo mesma marca, o mesmo modelo de módulos. Por quê? Porque devido a essa característica desse inversor, né, de ele receber
esses painéis de forma em string, então essas strings elas têm que estar nessa mesma direção e nessa mesma inclinação. Tá? A direção, normalmente, quando ele está no Brasil aqui, é para o lado norte, tá? Que é a melhor posição. A inclinação vai depender da latitude, tá? Você pode colocar aí uma variação de 5 graus a mais ou a menos, aí, dependendo da localidade que você está, na sua latitude. E o modelo vai depender, né, do seu projeto. Tá? Existem, né, infinitos modelos hoje de mercado de painéis. Tá? Desde painéis de 330 watt pico, né, até 400, 450. Aqui, né, uma outra característica dele, que é o sombreamento. O sombreamento no inversor do tipo string, tá? Caso haja um sombreamento em um dos painéis, tá? Ele vai afetar todos os painéis dessa mesma string. Ou seja, voltando para o exemplo aqui, você tem 20 painéis, e desses painéis você tem duas strings com 10 painéis cada. E caso faça alguma sombra em um dos painéis de uma dessas strings, essa string estará totalmente comprometida o seu valor de potência por causa desse sombreamento. Outra característica aqui do inversor convencional é o seu baixo custo. Né? Eu botei até um asterisco aqui porque baixo custo. Né? Porque na verdade ele não tem um baixo custo, ele tem um custo mais reduzido comparado aos microinversores. Tá joia? Normalmente esse valor aí, né, comparado à quantidade de microinversor, né, vai variar muito do tamanho do projeto, mas estaria aí de 10 a 20% em projetos menores. Tá? Em projetos maiores, né, projetos de mini geração, né, que é acima de 75 kW-pico, esse valor pode ser ainda maior. Né? Lembrando que o inversor convencional é apenas um inversor, né? Ele é instalado, como eu disse, em uma subestação, então ele é apenas um produto só. Né? Ele é um equipamento só que fará toda a conversão de energia, recebendo toda a energia dos painéis. Já o microinversor de forma independente, né? Existe um conjunto de ou um, ou dois, ou até quatro painéis por microinversor. Tá? Eu já vou emendar neles, né, os microinversores, devido a essa característica, tá, de ser ligado em um, né, em separadas quantidades de módulos, tá? Você praticamente trabalha individualmente, né, você trabalha individualmente cada módulo para cada microinversor, ele possui essa, né, diferenciação, essa vantagem, tá? Que você tem, você, lógico, existem vários modelos, várias marcas e modelos de microinversores, né? Mas você possui microinversores aí que aceitam até 4 painéis por microinversor. Né? Então, comparado, né, a um inversor só, do tipo em string, né, ele trabalha muito mais individualizado. Os microinversores possuem a tecnologia MLPE. O que é essa tecnologia MLPE? Assim como o MPPT, a sigla MLPE é uma sigla em inglês e significa Módulo Level Power Electronics. Essa tecnologia funciona como se os inversores trabalhassem de forma independente, né, por cada módulo. Ou seja, cada módulo terá um tempo de resposta para cada entrada do microinversor. Ou seja, um inversor aí que tenha, né, como disse, né, inversores aí, tem microinversores aí que possuem até 4 entradas, né? Então cada uma das entradas ela vai dar um tempo de resposta para cada módulo, como se fosse uma MPPT para cada módulo, né? Então ele tem essa grande vantagem. Devido a essa tecnologia, tá, você pode colocar os módulos em diferentes direções, tá? Não só para o norte, às vezes você tem um telhado retrátil, ou um telhado, não um telhado retrátil, você tem um telhado muito recortado, tá? E você necessita de mudar a direção dos painéis, e você precisa mudar a direção dos painéis. Então, você, com essa tecnologia, você consegue fazer essa mudança, tá, sem afetar na produção total, né, ou das strings, no caso do inversor
do inversor convencional. Além disso, né, você pode alterar também a inclinação, tá? Você tem um local com inclinação diferente desse telhado, por exemplo, telhado encortado, você tem inclinações diferentes para cada água do telhado. E também você pode usar modelos diferentes de modos, tá? Caso algum modo venha quebrar futuramente, né, ou venha ocorrer algum outro defeito, você pode substituir por um modo de outro modelo, né, outra marca. E o sombreamento, né, no caso vai afetar módulo a módulo, já que ele tem um tempo de resposta por módulo. Tá? Então, caso faça o sombreamento em um dos módulos, ele vai ter, né, a produção de energia vai afetar somente aquele módulo e não o conjunto de módulos que está ligado naquele bico inversor. A diferença, a grande diferença dele para o inversor convencional é o seu custo. Tá? Ele possui um alto custo comparado aos inversores convencionais, né? Lógico, quanto menor a potência, né, esse custo é mais reduzido, essa diferença é mais reduzida. Mas usinas com potências bem maiores possuem uma diferença de custo ainda maior. Então, você precisa analisar aí a questão de preço, tá? E além de modelos. Tem uma terceira opção que também, tá, que eu vou ter até uma observação, ela não é muito utilizada, tá, mas é uma opção também que está disponível no mercado e você pode, tá, consultar. Essa opção é os otimizadores de potência. O que seriam os otimizadores de potência? Eles seriam uma espécie de um mix entre o inversor convencional e os micros inversores, tá? Não seria bem um mix, mas seria um intermediário ali, tá? Os otimizadores, eles são ligados junto com os inversores convencionais, ou seja, você precisa de um inversor convencional. A diferença é que ele vai trabalhar módulo a módulo, tá? Você vai instalar esses otimizadores debaixo dos módulos, tá? Como se fossem microinversores, só que a diferença é que ele vai dar uma resposta por módulo, tá? Então você pode ter uma string, tá, afetada com sombreamento, mas ela vai dar o tempo de resposta individual para cada módulo. Não vai afetar tanto como se fosse um inversor somente convencional. Então, caso você tenha algum problema de sombreamento no local, seja por algum galho de árvore, né, uma árvore muito grande, né, ou algum ponto de alguma hora do dia que faça muita sombra, tá, você tem a opção dos otimizadores de potência. Né. O seu preço varia aqui entre os inversores convencionais e microinversores, fica mais ou menos no meio termo, porque você tem que comprar um otimizador de potência para cada módulo, então vai ter um custo elevado também. Mas eu creio que, na minha opinião, seria, caso você venha utilizar otimizadores de potência, valeria você investir um pouco mais em utilizar um microinversores. E a grande resposta aqui, tá, que eu vou dar a minha opinião, de qual deles eu devo usar, tá? O inversor convencional ou o microinversor? A resposta eu até disse aqui no vídeo, tá? Seria depende. Tá? Depende da potência do sistema, tá? Depende da vontade que o seu cliente ou você que ele instalar o sistema, tá? Qual tipo de tecnologia você quer instalar no seu sistema. Mas para potências menores, hoje os microinversores têm um preço bem parecido, um pouco mais caro, mas tem um preço bem parecido com inversores convencionais. Então valeria a pena, às vezes, investir um pouco mais em microinversores. Já para potências maiores, tá? Digo acima de 75 kW pico, por aí até mais, tá? Valeria a pena você investir no convencional devido ao tamanho, tá? O volume, tá? O payback que você vai ter. Em cima do inversor convencional vai ser mais atrativo, bem mais. Então valeria a pena, tá, você investir em inversor convencional nesse tipo de usina. Tá? Além disso, né, os microinversores normalmente são ligados, tá, a maioria, tá, dos microinversores que eu já vi, tá, eles têm limite de tensão de 220, tá, trifásico. Então para inversores de grande potência, grandes usinas, que às vezes utiliza aí tensões maiores que 220, 380, 440 ou até maior, né? Você encontra inversores nessa faixa aí com mais facilidade.
Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, tá? Deixa um like aí no vídeo, tá? Se inscreva no canal e deixa um comentário aí também se você... Qual desses inversores aí você utilizaria? Valeu, galera. Forte abraço e até a próxima.